Falar sobre história para mim sempre foi um grande prazer. Hoje vou falar sobre a morte do presidente João Pessoa. Nesse ano de 2021, está se completando 91 anos do assassinato de João Pessoa, o que provocou a eclosão da Revolução de 30. A morte de João Pessoa é um fato que aconteceu no dia 26 de julho de 1930, mas ele remonta a um pouco antes. Eu fazia essa rememoração começando pelo ano de 1928, quando João Pessoa foi convidado pelo tio Epitácio para ser governador da Paraíba, substituindo João Suassuna, né? Naquela época a nomenclatura não era governador, era presidente. Mas vamos tratar como governador, que fica mais compreensível. João Pessoa morava no Rio de Janeiro, era ministro do Tribunal Superior Militar e foi instado pelo tio para vir governar a Paraíba. Aceitou o convite e veio, mas a vinda de João Pessoa já causou algum problema aqui na Paraíba, porque o candidato da preferência de João Suassuna, que era o então presidente do Estado, era o delegado de polícia da capital, Júlio Lira, né? E por conta disso, as lideranças locais já ficaram um pouco contrariadas com essa decisão de Epitácio em trazer o sobrinho. Mas tudo bem, Epitácio era quem mandava e eles acataram. João Pessoa veio para Paraíba, foi eleito quase que por unanimidade, pelo menos aqui em Princesa, a votação de João Pessoa foi unânime, né? E depois de eleito, João Pessoa tomou posse no governo do Estado. Mas antes disso, em reuniões no Rio de Janeiro, João Pessoa já havia feito referências às famílias Dantas, Pereira e Santa Cruz, Danta de Teixeira, Pereira de Princesa, Santa Cruz de Monteiro, dizendo que aqui chegando tomaria algumas providências para enquadrar essas três famílias, né? Porque eram as famílias maiores representantes do coronelismo na região. Tanto que quando João Pessoa ganha a eleição e toma posse, ele já no discurso de posse, ele discorre sobre isso, né? Dizendo que ia combater o cangaceirismo, que não admitiria coiteiros de cangaceiros, que ia promover desarmamento, né? E uma série de providências que contrariariam os interesses dos coronéis. Isso já foi deixando Pereiras, Dantas e Santa Cruz com o pé atrás. E nessa ocasião da posse de João Pessoa, João Dantas estava lá, escutando o discurso de posse. E depois que terminou esse discurso, João Dantas, comentando com João da Mata, que era um jornalista e advogado contemporâneo dele, João Dantas disse: rapaz, esse cara vai dar certo. Inclusive, com essa questão dele mandar desarmar os coronéis, vai acontecer isso lá em Mamanguape também, que Mamanguape era onde João Dantas trabalhava, era advogado lá e tinha uma malquerença com os chefes lá de Mamanguape. João Dantas começou a achar que João Pessoa, com essa austeridade, né, com esse sentimento de renovação, de ordem, ia punir seus adversários e, por conta disso, criou uma momentânea simpatia pelo novo presidente. Mas aí o tempo passa, né, e João Pessoa começa um verdadeiro desmonte na Paraíba. Manda desarmar os coronéis. Aqui mesmo em Princesa, ele mandou que a polícia viesse para cá e foram caminhões carregados de armas para a capital, né? Só que Zé Pereira não era besta e já sabendo anteriormente que ia acontecer essa batida, essa tomada de armas, ele escondeu as armas principais e mais valiosas e necessárias para um futuro próximo, né? Entregou à polícia aquelas armas já, talvez, as que não servissem mais para nada. Mas, mesmo assim, cumpriu a ordem do presidente, né? Mas isso causou problema. Ficou aquele sentimento de traição por parte do presidente que havia sido eleito com o apoio de Zé Pereira. O mesmo aconteceu em Teixeira, Imaculada, em Monteiro, né, na região dos Dantas e do Santa Cruz. Então, criou-se essa querela entre os coronéis e João Pessoa. A coisa piorou com a formação da chapa para disputar as eleições de março de 1930. Veja bem,
João Suassuna, que havia sido candidato, governador do estado, pretendia ser deputado federal. Né? Mas aí João Pessoa disse, não, vamos fazer uma renovação geral. E com essa renovação tirou todo mundo que era deputado e botou nomes novos da preferência dele. Mas deixou o sobrinho como candidato a deputado federal. Isso causou mal-estar nos coronéis e tal. E já vinha aquela raiva, aquele problema da questão tributária também, que Zé Pereira era amigo dos Pessoa de Queiroz, e aqui o comércio de Princesa se resolvia com a Praça de Recife, e João Pessoa, quando assumiu, majorou impostos que eram de mercadorias que eram negociadas via Pernambuco, e fazendo com que tudo fosse comercializado via João Pessoa, via Porto de Cabedelo. Isso é outra história, mas é preciso que a gente ilustre aqui. Mas veja bem, já havia a raiva da questão do desarmamento, havia a raiva da questão tributária, havia a questão da chapa em que João Suassuna foi preterido. Então, a partir daí, ficou aquela coisa esperando somente a hora do rompimento final. O que é que acontece? Quando João Pessoa vem à Princesa em visita a Zé Pereira e que não trata com Zé Pereira sobre a chapa, deixa com o ajudante de ordem para que diga a Zé Pereira, entregue a Zé Pereira a relação em que não consta o nome de João Suassuna, então Zé Pereira entende com isso que foi uma falta de respeito, uma falta de consideração com ele, do governador. E logo João Pessoa parte para João Pessoa, para Paraíba, né, que antigamente chamava-se Paraíba, a nossa capital. Zé Pereira expede um telegrama rompendo com João Pessoa. Daí cria-se aquele clima de animosidade entre os dois. Né? Zé Pereira declara que vai apoiar a chapa contrária, que a chapa João Pessoa era candidato a vice-presidente da República na chapa Getúlio Vargas pela Aliança Liberal. Aí Zé Pereira diz, não, agora eu vou apoiar o candidato do presidente Washington Luiz, que é Júlio Prestes, que tinha o Soares como candidato a vice-presidente. E também apoia uma candidatura avulsa de João Suassuna a deputado federal. É um rompimento político, e cria-se aquele clima, isso já no dia 18 de fevereiro, a eleição aconteceria no dia 1º de março, e no dia 28 de fevereiro, João Pessoa manda a polícia vir para a região a título de garantir as eleições, mas não. A intenção era justamente proibir que elas acontecessem, porque João Pessoa sabia que aqui a votação seria unânime na chapa adversária, porque todos os coronéis, com a adesão de Zé Pereira, a chapa da perrepista, como chamava, né, do Partido Republicano, a adesão de Zé Pereira provocou a adesão de vários coronéis da região. Zé Pereira era, na verdade, o coronel mais importante do Nordeste. Então, ele arregimentou todo esse povo, juntamente com João Suassuna, para votar contra a chapa de João Pessoa. E João Pessoa, temeroso de sofrer uma derrota fragorosa aqui no sertão, mandou a polícia vir para cá. Só que a polícia chegou em Teixeira e já entrou atirando, né? Atirando e foi rechaçada pelos Dantas. Né? Aí criou-se aí, foi aí o primeiro embate, o primeiro tiro da Guerra de Princesa foi lá em Teixeira. João Pessoa, aliás, Zé Pereira mandou os homens dele para Teixeira, para socorrer os Dantas. Enfim, começou aí a Guerra de Princesa. Né? E por conta disso, João Dantas, que já era amigo de João Pessoa, né, engajou-se nessa luta, né, veio à Princesa, passou aqui cerca de 10 dias, veio comunicar a Zé Pereira que estava indo para o Rio Grande do Norte, levando alguns cartuchos em combinação com o governador do Rio Grande do Norte, o Lamartine, ia partir com a coluna pelo norte do estado, né, através da fronteira do Rio Grande do Norte, para invadir o estado da Paraíba ali por aquela região do brejo paraibano. E João Dantas vê a princesa comunicar isso a Zé Pereira. Né? Então, criou-se aí esse problema sério de João Pessoa com João Dantas, é tanto que João Dantas foi obrigado a fugir para Recife, foi morar em Recife, mais exatamente em Olinda, na casa do cunhado Augusto Moreira Caldas.
e porque estava sendo perseguido na Paraíba. E criou, começou aquela guerra através dos jornais, né? A guerra de insultos, tanto pelo jornal A União, que era o órgão oficial do Estado, como pelo Jornal do Comércio de Pernambuco, que era de propriedade da família Pessoa de Queiroz. E essa troca de farpas, de essa briga danada, e João Dantas no meio, né? E João Pessoa começou mandou invadir Fazenda dos Dantas, incendiaram Fazenda dos Dantas, e começou esse problema todo, culminando com a invasão e o arrombamento do apartamento de João Dantas e João Pessoa, na Rua Direita, que é ali hoje a Rua Duque de Caxias, perto ali da atual Assembleia, né, Legislativa. E com esse arrombamento do apartamento de João Dantas, divulgaram documentos particulares dele, né? Enfim, jogaram tudo no meio da rua, divulgaram através lá na delegacia, quem quisesse ia lá no balcão da delegacia para ler as cartas amorosas de João Dantas à sua namorada Anaide Beiriz, e além de cartas particulares de João Dantas, do pai dele, uma série de coisas que isso fez João Dantas ficar completamente indignado. Mesmo assim, essa invasão, esse arrombamento aconteceu no dia 10 de junho de 1930. E começou a divulgação nos jornais a partir do dia 23 de junho. E no dia 25, João Pessoa decide visitar o Recife. Foi a Recife visitar um amigo que era desembargador, o desembargador Cunha Melo, né, que estava doente. E o pretexto inicial dessa viagem era visitar esse amigo. Os correligionários de João Pessoa, familiares, ficaram em polvorosa, porque como é que João Pessoa saía da Paraíba para visitar o Recife, que era o antro, né, onde estavam exilados todos os seus desafetos, seus inimigos. E João Pessoa iria para Recife e não era recomendável essa visita. E, principalmente, como ele queria ir sozinho, sem nenhuma segurança, sem nenhuma proteção. Mas ele fincou o pé e disse vou e acabou a história. E foi somente com um motorista e um ajudante de ordens para Recife no dia 25 de julho de 1930, de madrugada ele partiu da Paraíba para Recife. E foi essa viagem para lá. E estranhamente, no mesmo dia, o Jornal Oficial da Paraíba, a União, divulga uma nota comunicando a viagem do presidente João Pessoa à cidade de Recife, e mais dizendo o itinerário que ele faria lá na capital pernambucana todo aquele dia. Né? Isso é muito estranho, até hoje é inexplicável, né? Porque diziam, alguns escritores anotam aí, que havia um complô palaciano para assassinar João Pessoa, né? O fogo amigo, né? Porque os liberais estavam ainda com aquelas conspirações para a Revolução de 1930. E viam aí, na morte de uma pessoa importante dessa coligação liberal, um pretexto bastante significativo para justificar a eclosão do movimento, né? Como de fato aconteceu. Mas aí há quem diga que tudo isso foi arquitetado, né, para que João Pessoa, né, fosse assassinado e criasse esse motivo essencial para o acontecimento do movimento revolucionário. É tanto que alguns escritores se referem em suas obras que João Pessoa, na noite anterior à viagem, chamou o cônego Matias Freire no gabinete do Palácio da Redenção e, diante da situação que ele se encontrava, o Estado falido financeiramente, a guerra contra a princesa praticamente perdida, porque a última pá de terra tinha sido a chamada Coluna da Vitória que ele enviou para a Água Branca, para a princesa que foi emboscada em Água Branca, e ele perdeu quase todo o contingente da polícia e todo o armamento e munição que ele tinha conseguido para o ataque final. Quer dizer, João Pessoa estava num mato sem cachorro. E há quem diga que nessa reunião com o cônego Matias Freire, na véspera da viagem a Recife, ele disse, seu Matias, por que não me matam? Ele estava num beco sem saída, né? João Pessoa estava sem condição financeira mais. O coronel Zé Pereira, com apoio dos governadores de Pernambuco, do Rio Grande do Norte, do Ceará e, principalmente, do presidente da República, né? Então, João Pessoa estava numa situação muito difícil, mas, mesmo assim, foi para Recife. Chegado em Recife, ele foi visitar o desembargador Cunha Melo, né, que estava convalescente, e daí ele foi a uma joalheria,
né, a joalheria Krause, comprar uma joia, há quem diga que para uma amante dele, chamada Cristina Maristany, né, que era uma cantora que desembarcaria no Porto de Recife naquela tarde, mas isso são especulações, não tem nada comprovado. Da joalheria, ele foi para o restaurante Leite, onde almoçou. Né? Depois do almoço, ele foi à redação do jornal Correio da Manhã. Né? Isso era um costume de políticos, visitar a redação dos jornais naquela época. Depois do jornal, ele foi ao estúdio de fotografia do fotógrafo Pierrec, né? Luiz Pierrec. Eu não sei se é bem certa essa pronúncia, mas assim. E foi ali que ele fez a única fotografia da vida dele, né? É uma fotografia em corpo inteiro. E o próprio fotógrafo, quando ele chegou no estúdio, disse: presidente, o senhor está louco? Como é que o senhor vem para cá? O senhor está correndo sério risco, é temerário. Tal. Ele disse: nada, isso é bobagem. Dali do estúdio, João Pessoa saiu para a Confeitaria Glória, ia tomar um chá com os amigos e dali partir de volta para Paraíba. Chegado à confeitaria, eu já estava à espera de João Pessoa, Agamenon Magalhães, que é daqui de Serra Talhada, foi governador do estado de Pernambuco, o Caio de Lima Cavalcante, que era um dos conspiradores lá da Revolução, lá em Pernambuco, e um comerciante chamado Alfredo Dias. Sentaram-se à mesa, lá na confeitaria Glória, e começaram a ser servidos, né? E, de repente, adentra a confeitaria um homem de estatura mediana, João Pessoa, não conhecia João Dantas, e esse homem para na frente de João Pessoa e diz: João Pessoa, eu sou João Dantas, e dispara 3 vezes. Um dos disparos, não, a bala não saiu. E os seguintes atingiram João Pessoa, um no peito e outro no pulso, resvalando pela costela, por aí. E João Pessoa não esboçou nenhuma reação, em que pese trazer no bolso traseiro da calça uma pistola. Mas não fez uso dessa pistola. E caiu, né? Quando ele caiu, foi socorrido pelos amigos que estavam presentes. João Dantas saiu por outra porta e o motorista de João Pessoa viu, escutou os tiros e quando viu João Dantas saindo apressado, ele deduziu que era esse o agressor e atirou. O tiro pegou na cabeça de João Dantas, mas de raspão. Mesmo assim, ele caiu desmaiado e Agamenon Magalhães foi lá e prendeu João Dantas. A partir daí, pegaram o corpo do presidente, baleado, né? Levaram para uma farmácia ali perto, mas ele chegou na farmácia já morto, né? Foi uma situação bastante complicada, porque no fim de tarde, em Recife, né? O assassinato de um presidente de Estado, num período em que estava havendo essa questão de guerra, a guerra civil de princesa, com o apoio dos altos comerciantes de Recife, Pessoa de Queiroz e tal, uma repercussão danada. Bom, aí começam as divulgações das notícias para o país inteiro, né? E foi aceso aí o estupim da Revolução de 30. Há quem diga que o estupim da Revolução de 30 foi a Guerra de Princesa. E quem acendeu ele foi João Dantas, com o assassinato de João Pessoa. Né? João Pessoa foi transportado depois para Paraíba, onde houve as exéquias, né? E depois resolveram enterrá-lo, sepultá-lo no Rio de Janeiro. Justamente para quê? Para fazer proselitismo com um cadáver. Né? Desceram para o Rio de Janeiro, de navio, parando em todos os portos, fazendo discursos, né? E já aí, ao invés de louvarem o morto, era louvando a Revolução. Né? É tanto que Barbosa Lima Sobrinho disse que João Pessoa vivo foi o grande entrave para que acontecesse a Revolução. Mas a morte dele transformou João Pessoa no maior articulador desse movimento revolucionário. É tanto que eu estou escrevendo já há uns 4 anos sobre a Revolução 30, mas é um tema específico, porque inicialmente o título do trabalho é Princesa no Contexto da Revolução, porque eu quero realçar, depois de vasta pesquisa, eu quero realçar que, na verdade,
Princesa contribuiu muito para a eclosão da Revolução de 30, naquele 3 de outubro de 1930. Por quê? A Revolução já estava praticamente morta. A morte de João Pessoa ressuscitou essa Revolução, nas palavras de Barbosa Lima Sobrinho. Mas isso aconteceu por conta também da Guerra de Princesa. A Guerra de Princesa durou 5 meses. E houve um momento que Zé Pereira queria acabar com essa guerra. João Suassuna também. Mas os liberais do Rio Grande do Sul, de Minas Gerais, não. Eles achavam que a guerra deveria continuar, porque a guerra era um combustível para que se mantivesse acesa a chama de uma possível revolução. E foi o que aconteceu com a morte de João Pessoa. Claro que isso é um assunto que não se pode falar em poucos minutos. É um assunto que a gente tem que discorrer sobre ele muito mais, de forma muito mais detalhada. Mas vai aqui, pelo menos, uma explanação inicial, né, que eu agradeço muito a atenção de todos vocês, especialmente Geraldo, né, meu amigo, que dá essa oportunidade. É isso. Muito obrigado.